Vamos lá. Vire à esquerda. Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda. Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita e depois continue em frente. Siga em frente.
Mantenha-se à direita. Pegue a saída à direita. Na rotatória, pegue a segunda saída. Esqueça isso. Eu encontro uma nova rota. Na rotatória, pegue a segunda saída. Saia agora. Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda. Prepare-se para virar à esquerda.
Vire à esquerda. Acabou-se. Thank you.